pessoal, estamos aqui hoje no clube da Juventus da Moca, né? O Moleque Travesso. O Moleque Travesso não existe. Então, nesse vídeo, a gente foi convidado aqui pelo Ale. Queremos agradecer primeiramente aí o Ale por ter trazido a gente aqui. Tamo junto, muito obrigado. O pessoal da diretoria do Juventus também ter proporcionado essa experiência diferente. A gente vai levar até vocês como que foi. Teve um campeonato interno aqui dentro dos associados do Juventus. Então, aí hoje nesse vídeo, a gente vai mostrar a grande final entre Atibaia e Portuguesa. O time do Ale é a Portuguesa. A gente vai acompanhar eles, a gente vai entrar no vestiário, vamos ver como que é a preparação, como eles se comportam antes do jogo, durante o jogo, no intervalo e depois do jogo aí. O clima do jogo, que é a final. Sim, vamos ver quem vai ser campeão, vamos trazer uma Portuguesa, mas que vença o melhor. Tamo junto, então acompanha aí os takes que a gente vai conseguir gravar. Então é nóis, acompanha aí o vídeo, tamo junto. Acompanha aí. Pessoal, vamos conhecer o vestiário do time da Portuguesa, que vai jogar agora com o pessoal contra o Atibaia aqui na final. Bora lá! Beleza? Vamos lá, vamos lá, pessoal. Tá lá do lado do redor, não? Pode tá lá. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Prazer. Tudo bem? Falou. Tudo bem? Esse aí é o Dinho, ó! O Dinho! Beleza? Ó, esse aí é o Dinho que o Marco não mais, cara! Aê! Tio, beleza? Caramba! Pode filmar essa porta, ele vai mostrar a bunda. Vem, Brasil! Vem pra você! Del Marques. Vai ganhar hoje. Jogou 17 jogos, ganhou 14, 4, 2, 1, 2, 1. Melhor que São Paulo a temporada toda. Melhor que São Paulo. E Del Marques veio jogar hoje, diretamente da Bahia. Cara, mas vai tocando aí, do jeito que vocês quiserem aí. Valeu, obrigado, hein? Luta! Luta, Naka, trouxe a chuteira hoje? Trouxe, eu trouxe. Volta o jogo, cadê o jogo? Volta o japa, tá lá. Japa. O japonês tá aqui também. Pô, deixa eu aproveitar aqui, tá fazendo isso. Só falar, queria agradecer ao time por esse semestre. Esse semestre complicado pra caralho pra mim. Cirurgia, lesão. Não tá aí não, cara. Mas, velho, valeu pela companhia, obrigado mesmo. Eu vim aqui hoje é pra levantar essa porra desse caleão. Vem, caralho, porra. Já vim até aqui, vamos lá. Deixa eu ver se eu já vou estar aqui, peraí. Ruemos o osso aí o ano inteiro aí. Hoje é a hora da picanha, mano. Já deixa comer a carne. Confiando um no outro, tranquilo, porque bola todo mundo sabe jogar, velho. Vamos viver o momento. Vamos fazer acontecer o resultado. Só pra ver se estão espertos. Acharam o bicho aí? Não. Rapaziada, é o seguinte, eu vou falar de mim semana passada, velho. Foi que nem eu falei, eu sou o tipo do cara que eu vou brigar por todas as bolas lá na frente, certo? E eu gosto de jogar principalmente motivado. E assim, ó, não vou mentir pra vocês, mano, ó. Eu perdi um gol lá na frente que eu bati de esquerda no primeiro tempo. Os caras falaram: valeu, japonês, valeu, pá, na próxima você acerta. No segundo eu errei aqui, né? Que eu fui querer encobrir o goleiro, tinha que dar, bater no gol, foda-se, fazer o gol. Cara, e assim, foi um ou outro que cobrou, mas soube cobrar. Fala, japonês, valeu, na próxima você faz. Tanto aqui na terceira oportunidade eu meti o gol. E assim, cara, isso daí quando vocês fazem, anima, mano. Anima, velho. E assim, ó, eu fico no. Porque assim, ó, já basta. Porque quando eu perdi esse segundo gol aqui, a torcida. Já basta a torcida xingando. Vai adivinhar? Pode cobrar, não tem problema. Mas tem que saber cobrar. E se precisar, incentiva também. Valeu, caralho, tentou. Aquela bola de esquerda, Juca. Pô, você é. Olha, outra fita que eu vi também, mano. O maluco ali deu duas pancadas ali, ó. Viu o Juque mais um chegando já. Ô, caralho! É isso, mano. É todo mundo. É um por todos. Leão, agora é hora. É um por todos. Agora é hora. Não tem que ser assim. Bora. Cara. Ó, vamos começar diferente hoje. Pera aí, antes de a gente falar qualquer coisa, nós vamos falar do time que vai começar jogando.
pra gente já começar a mentalizar esse jogo, tá? Aí. Então era aquele esquema de sempre, né? Jefferson, Ale Careca na lateral, Léo, Grandão! Vini, se parando aqui. Você se liga. Já, Vini. A outra lateral, a gente tava falando, o Ale tinha proposto de entrar jogando um pouco no primeiro cara, tempo. Cara, vou jogar 5, 10 minutos. Pera aí, não. E jogando no primeiro tempo, e o Luquinha, óbvio, que é o nome lateral. Só que é o seguinte, eu acho que esse jogo é detalhe. Então, eu até falei pra você agora, eu acho que o Lucas tem que começar jogando. E você entrar no segundo tempo, o Lucas dá o descanso dos 10 minutos, 15 minutos no segundo tempo. Tá bom, boa. Mas tá? É. Não, ele pode, eu era o primeiro, ele volta. Não, você pode sair. Não, se eu sair, eu posso voltar. Ele pode voltar, o Lucas pode. Aí vai fechar a casa, vai jogar eu, Paulo, Capoeira, Messi, Renatinho, Tanaka. Vou fazer esses quatro no meio. E aí? E hoje nós vamos começar diferente. Até sugestão do Palito. Agradeço, é louvável fazer isso ainda mais uma final. Todo quer jogar, vai jogar. Edu começar jogando e já pôr na frente. Tá? Nós vamos fazer dois times equilibrados. No segundo tempo a gente tá bem, né? Um time bem legal. A gente sabe aqui que tem. O pessoal tá com lesão aí, nós vamos se ajudar. Então, outro detalhe, antes de a gente começar a falar qualquer coisa, nós vamos mentalizar. O jogo time dos caras é o seguinte. Três caras sem marcar. E agora é a hora da inteligência. É Maurício, é Ricardo Vieira e o Alec aqui na frente. O Alec é problema do Léo e do Vini. E nós vamos ajudar. Nós vamos dobrar. O Caio vai cair na lateral. Muito provavelmente ele cai para do Alê. O Alê vai dar conta. Eu e o Paulinho vamos ajudar. O Ricardo Vieira vai pegar essa bola lá no meio, que é a cabeça pensante do time deles. É o cara que vai pedir todas as bolas. Ele vai pegar essa bola lá no meio para trazer o jogo para frente. Aí que eu te falo, Renato, Tanaka e Paulinho na poeira. É não deixar receber a bola. E o Maurício no meio liga. Se a gente neutralizar esses caras, o nosso jogo vai ficar. E é dificultar o domínio. É dificultar o domínio. Não é pra esperar parar e dominar. E outra coisa. O Bebeto veio três jogos do campeonato. Mas os caras trouxeram o Bebeto. Bebeto é só porrada. É só porrada. Ele vai ser expulso no primeiro tempo se ele jogar em cima dele. É só porrada. Tá? Não tem controle. É destempero. Então nós vamos irritar. Nós vamos jogar, principalmente vocês dois. Ele só gosta de contato. Ele vai ser expulso no primeiro tempo e a coisa vai facilitar mais. E assim, ó, cara. Porque a gente tem que fazer isso, cara. Cara, é a atitude, como a gente vê os dois últimos jogos. Cara, não tomar cartão amarelo, besta por reclamação. Cara, toma muito cuidado com isso. E, cara, e jogar da mesma forma que a gente vem jogando. Evitar a falta aqui, cara, escanteio, decidir logo quem vai marcar. Japonês volta pro escanteio, porque o Ale cobra bem o escanteio. Olha lá, Paulinho, o Ale cobra bem o escanteio. Então, cara, Juca e Paulinho. Cara, vocês têm que ficar esperto na cobertura das duas laterais, cara, tem que ficar esperto. Por quê? Porque os caras, eles abrem mesmo, eles se abrem mesmo nas pontas. Vai vir Caio com uma lateral, vai vir provavelmente com a lateral do Alê, nós vamos ajudar. E fala pro goleiro deles, o goleiro deles tá tomando 6 gols. Japonês! Fala pra ele, você já tomou 6, mano. Você vai tomar mais hoje. Hoje você vai sair daqui, você vai se foder. Entendeu? Edu, falar, quem tá na frente, Renato, você que é um cara experiente, eu preciso de você falando o tempo todo. E hoje, entendeu? Deu uma bola, tem que jogar, tem que acompanhar. Vai pra dentro, Edu. Rapaziada, é o seguinte, agora é a hora, velho. Não tem muito o que falar, velho. Nós chegamos até aqui. É campanha de campeão, velho. É uma derrota no campeonato. Nós chegamos aqui com todos os problemas que a gente teve durante o ano. Nós continuamos aqui.
unido, ganhando o jogo, se abraçando, agora é a hora. Tá todo mundo aqui vendo o nosso campeão, velho. Na moral, é mentalizar só vitória. Não tem outro resultado hoje que não seja vitória. Hoje é o seu mais é bom. Na mão. Fazer a mais hoje é bom. Com na mão de nós, velho. Pessoal, cara, só uma coisa que eu quero falar pra vocês. É uma coisa que eu venho falando, bem no começo do campeonato. Cara, a gente tá junto. Eu acho que aqui é um grupo. A gente vai estar agora pro resto da vida, todo mundo se conhecendo. E eu trouxe uma lembrança aqui pra cada um de vocês pra não esquecer esse dia. Pra não esquecer esse dia aqui, tá personalizado pra cada um. Tá? Boa, boa, boa. Claudinho. Cara, é pra não esquecer esse dia aqui mesmo. Bel. Bel. Tanaka. Cara, valeu, você. Cara, é. O japonês. E aqui eu não trouxe isso aqui. Você quer tomar cerveja depois do jogo? Aí sim, é tomar o champanhe de campeão. Pra cada vez que olhar, valeu. Lembrar que a gente tá aqui. A gente teve um grupo, exatamente. Chuma, não tá. Linguada, Palito, Paulinho. Valeu. Cara, e se Deus quiser, vamos fazer aqui. Hoje é o dia, caramba! Todo mundo, bem forte, bem forte, vem, abraça, todo mundo se abraça, vamos ser campeão dessa porra hoje, caralho, vamos lá, Pai Nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, o pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos foi ofendido, e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, amém. Vamos. Bora, vamos. É hoje. Parabéns, equipes finalistas da categoria B. Atibaia, vice-campeã. Sertãozinho, campeã da categoria B. Do nosso 58º campeonato interno de futebol de campo entre associados do Clube Atlético Juventus 2019. Muito obrigado a todos e agora teremos a final da categoria A entre as equipes Atibaia e Portuguesa. Time, quero agradecer aí o Alê, que tá ajudando a gente aí. Agradecer também o Clube da Juventus aí, que tem proporcionado esse momento pra gente aqui, tá muito bacana. Vamos acompanhar aí e vamos torcer pra Portuguesa aí ser campeã. Tamo junto, vamos lá, Felipe, acompanhar o jogo. Vamos aí.